Capivari, Estado de São Paulo. Dia 20 de agosto do ano de 2017. Estamos hoje reunidos aqui na casa do irmão João, onde louvamos a Deus com nossos instrumentos. Ao acordeon, Adaías Lopes, de Campinas. No baixo, Dersão, de Hortolândia. Ao trompete, João Carlos, de Capivari. Ao trombone, Eloy, de Piracicaba. E na clarineta, Renan Oliveira, de Capivari. Somos gratos a Deus por essa preparação. Deus seja louvado. Amém. Thank you.
Thank you.
Thank you.